Fala, galera. Vou gravar agora com o tanque para vocês verem. Eu já entrei numa partida que vai terminar rápido, então acabei de entrar. Ó, tô com 0, 0. Acabei de entrar. É só para vocês verem um pouquinho do tanque. Bom, esse aqui é o Chaff. Ou é Caff? É alguma coisa assim. Caff ou Chaff? Esse tanque é bom, cara. Eu gosto dele porque, assim, quando você pega um tanque melhor, você cai em partidas com tanques melhores. Aí você toma no zóio. Porque eu peguei um outro tanque também, talvez depois eu... depois caí na partida com ele. Porque as partidas saem aleatoriamente. Se cair partida com esse tanque, eu venho com esse. Se cair partida com outro, eu vou com outro. Porque, assim, tem uma soma, né? É, dividido os dois times é pra ser dividido iguais, né? Mas eles colocam um mais forte, outro mais fraco pra... porque sempre um tem que ganhar, o outro tem que perder, né? Isso aí já é de praxe. Mas... deixa eu ver se não tem algum tanque, alguma coisa aqui já. Tem que tomar cuidado. Às vezes eles colocam você só pra... pra você servir de kill pra eles. Tô jogando os americanos, aquele carro não é... é soviético. Eu tô dentro do tanque perto ali, porque se você põe a cabeça pra fora, teu corpo fica todo exposto. Sniper? Bom, se vocês viram eu já derrubando alguém de tanque, sabe que sniper é a pior coisa. O cara foi esperto, ele me viu e... eu tô querendo tentar trazer uma bala explosiva pra esse tanque. Que daí quando eu atiro no chão, ela é igual uma granada. É tipo uma bala granada, entendeu? O ruim é que essa metralhadora é muito horrível. Ela é pior... A metralhadora do tanque do sniper é bem melhor que essa. O tempão que leva pra carregar. Não, bosta. Eu acho que possivelmente, pelo que eu tô vendo nas armas dos caras que estão ali, me parece ser um time fraco. Um time fraco, o meu. O inimigo talvez esteja um pouco mais forte. Mano, tem um negócio inteiro pro cara passar e o cara tá me empurrando aqui. Pediu desculpa. Antônio, deve ser. Deve ser brasileiro. Ou mexicano. Então, tem também um negócio que é a velocidade dos tanques, né? Esse aqui é rápido. Aí você vai pegar um tanque lá, ó. Se você for ver o outro que é mais forte. O outro que eu tenho que tem os milímetros do tanque maior da bala e ele aguenta mais bala. Se você for ver, ver se ninguém colocou, ó, tem uma ali na frente. O cara colocaram uma mina ali, ó. Ó. Como se eu não fosse ver. Se fuderam porque eu vi. Achei que eu tinha escutado passo. Tem mais uma aqui na frente, acho. Tem ele, ó. Essas minas aí, ó. Só é um negocinho pretinho. Você tem que tomar cuidado. Se você passar em uma delas, é um abraço.
tem atrás de mim, ó. Eu não tô enxergando esse lixo. Não tô enxergando. É um lixo, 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 lixo. Você viu onde que eu tenho que sair, velho? Eu não posso sair desse lado, eu quero sair daquele. Eu não posso escolher. Olha onde que eu tenho que sair. Eu tenho que sair lá na puta que pariu, porque... não tem por onde eu sair. Olha o nome do cara que morreu ali, manda nudes. Me manda nudes. Cada nome, velho do céu. É só brasileiro que faz isso. Só BR que tem doença. Me manda nudes. Os índios do Brasil. É o where ou where? Where are you from? Uruguai. Ok. O cara é uruguaio. O cara derrubou. O cara é boludo. O cara derrubou a. O cara derrubou o tanque na água, velho. Olha que bug louco. Olha lá, filha da puta, cadê? Ó, ó que hacker. Vai, hack dos infernos. Ah, mentira. O cara colocou duas no meio da água, velho. Duas. Destruiu. Agora eles estão spawnando tudo aqui, ó. Tomando tudo no cu. Porque não tem como subir lá em cima. Pegar eles tudo daqui agora. Não vai ter mina de tanque que me segura. Aqui acho que já tá bom já. Thank you.
Ele é rápido, eu acho que eu vou esperar ele na entrada. Acho que é aqui, ó. Ele é muito rápido. Escondeu. Igual eu, né? Porque eu não sou burro. Vou virar pra cá, velho. Agora eles vão se fuder comigo. Porque eu vou ficar consertando meu tanque. Ó, tem também essa chavinha aqui. Só que essa chavinha é cara. Ah, acabou. Bom, mas deu pra vocês verem que dá pra consertar o tanque. Bom, é isso aí. Esse aí foi o tanque. Talvez eu coloque no YouTube, talvez não.